E fala tropa, como é que vocês estão? O William do AFPM por aqui. E nesse vídeo eu vou falar para vocês tudo que vocês precisam saber sobre o TAF da Guarda Municipal de João Pessoa. Então, fica ligado, não vai para essa prova desse TAF sem antes assistir esse vídeo aqui. Data do TAF. Eu vou pegar desde o basicão aqui até alguns bizus aí para vocês. Se liga só. Data do TAF, 26 e 27, ou seja, domingo e segunda. Os horários, William, os horários, fica ligado porque alguns horários foram alterados, hein? Teve aí aditivo, porque tinha gente que tava pra fazer TAF aí no, perto ali do meio-dia, né? Então, é complicado, o sol ali, não, eu não concordo que seja justo porque, tipo assim, tem gente que vai fazer num horário mais tranquilo de sol e outro fazendo um horário de sol é complicado, é desigual. Então, foram alterados esses horários para que todos consigam fazer em horários que o sol está bem baixinho ali, certo? O meu, por exemplo, ficou às 7h30. Se você tá nessa galera aí de 7h30, comenta aqui embaixo. Eu também tô. E nos veremos lá, né? Que mais? Tropa, sobre... Isso aqui é muito importante, tá? Porque teve gente que reprovou na PMPB porque bizonhou, dormiu na selva. Não acompanhou assim, falou Papa Mike. Atestado médico, senhores. Isso aqui é obrigatório. Você tem que chegar lá com obrigatoriamente com esse atestado médico, tá certo? William, onde é que eu encontro? Qual é o modelo? Tem lá no edital também, tá certo? Inclusive tem na própria convocação aí para o TAF. Então não deixe de levar esse atestado médico. Mas uma coisa importante aqui, senhores, é que, vejam só, diferentemente da PMPB, no TAF da GCM de João Pessoa, pelo que eu entendi na minha leitura, pelo que eu li aqui do edital de convocação e do próprio edital, está sendo realizado pela própria IDECAM. Isso aqui tem seu lado negativo na história, por quê? Eu já tive a péssima experiência de realizar um TAF por uma banca organizadora. Como assim por uma banca organizadora, William? Tem duas opções quando você passa numa prova objetiva dessa área assim, de segurança pública. Você vai realizar o TAF, obviamente. Então, tanto pode ser pela instituição, como foi na PMPB, como também a própria banca pode estar realizando essa etapa. E aí, você pode pegar examinadores bons ou não. E esse aqui é o problema. Mas vamos torcer para a senhora IDECAM nos ajudar aí, né? Colocar examinadores competentes e que consigam ali julgar com exatidão a execução dos exercícios. Outra coisa importante aqui, senhores, é com relação ao relógio. Relógio. Pode utilizar, William? Muita gente ficou com essa dúvida, me perguntou no WhatsApp, lá no Instagram também, certo? Pode utilizar? Pode sim, senhores. Não há nenhum tipo de vedação. Inclusive, tem um item lá que fala que o candidato poderá utilizar o relógio, tá certo? Mas, obviamente, o tempo oficial é contado pelo fiscal responsável, tá certo? Outra coisa importante, com relação a pessoas, posso levar amigos, familiares, irmão, gato, papagaio, periquito, cachorro? Posso? Posso. Por quê? Tudo aquilo que não é proibido é permitido. Não há nenhum tipo de vedação lá no edital falando sobre isso. Então possa ser, inclusive um colega até comentou comigo, possa ser que eles façam um isolamento maior que dificultem um pouco essa questão dos familiares, amigos e tudo mais. Mas impedir não vai ser impedido, tá certo? Agora com relação aos testes, vou falar aqui, não há, primeiramente, não há uma sequência de testes. Por exemplo, primeiro vai ser a corrida, segundo vai ser o abdominal, não há. Pelo menos o edital de convocação não colocou isso aí pra gente, tá certo? Então, provavelmente vai ser definido lá na hora. Mas o que ele colocou aqui é que primeiramente, vai haver a aferição de altura, juntamente com o recolhimento do atestado médico. Então, se o combatente, porventura, esqueceu o atestado, ele já está automaticamente eliminado. Se o combatente, porventura, não bateu a altura mínima, que é de quanto, William? 1,55 para as mulheres e 1,65 para os homens. Ele não bateu a altura, então, infelizmente, ele também está eliminado, tá certo? Aí a gente vai ter aí os testes de barra, como vocês já sabem, barra fixa. Vai ser a execução lá para o homem, né? E a suspensão na barra para as mulheres. Tá ok? A barra abdominal, cuidado, não é abdominal remador, hein? Não é abdominal remador. Eu
Pelo que eu me lembro, esse abdominal se chama abdominal supra. Ou seja, você coloca a mãozinha aqui, ó. Vai ter alguém segurando seus pés. E aí você vai, você desce aqui até embaixo e levanta. Isso aqui tem que encostar aqui nessa região próximo do joelho, aqui na perna, tá certo? Além da barra abdominal, nós temos o quê? O tiro de 50 metros, tiro de 50 metros. E, por último, nós temos a corrida de 12 minutos. Vale ressaltar, houve retificação aí por idade nesse TAF. Então, eu, por exemplo, que tenho 25 anos, não mudou nada pra mim. É isso aí. Mas, enfim, para os senhores e senhoras acima dos 25 anos, aí teve algumas retificações. Não vou me lembrar de cabeça aqui, mas se eu não me engano é de 26 até 30 anos. De 26 até 30 anos tem uma determinada faixa e de 30 a 35 outra determinada faixa. Se estiver errado, me corrijam aqui abaixo, tá certo? Tropa, basicamente essas são todas as informações necessárias que você, combatente, precisa para chegar lá e conseguir o apto no seu TAF da GCM de João Pessoa. Tropa, detalhe importante, você que tá voando aí, tá dormindo na selva, tá vivendo numa caverna, né? E ainda não tá sabendo, nós temos lá o nosso grupo do WhatsApp dos aprovados, habilitados da GCM de João Pessoa. Clica no link que eu vou deixar aqui abaixo, fixado no comentário, na descrição. Procura o link aí, qualquer coisa se não conseguir, fala comigo lá no WhatsApp e entra no nosso grupo do WhatsApp pra gente poder tá trocando ideia, informações e tudo mais e atualizações sobre o concurso. Então é isso, tropa, não esquece de seguir também lá na rede social vizinha, é o arroba assim falou Papa Mike. Materiais estão aqui na descrição. Meu WhatsApp tá aqui na descrição. Tamo junto, senhores. Não esquece de se inscrever no canal e até o próximo vídeo.